Bom, lá vamos assim aqui me tanhe. Roupa inovativo. Bota mira roupa aspecto na essência. E bota pero está ilustrar também eigenlijk desarrollo una isla lo Biden futuro. No sin roupa aspecto na com normalmente não aguardo exponer em passado, pero dor de training aqui bota tipo para expressão artístico, científico, ribon outra forma. Camina da trata de ilustrar eigenlijk também desarrollo de isla, pero também potencial de isla. Dus está queda na cada a base de na criatividade e na conhecimento artístico, de saca e informação que tienen cada arte que se apresenta a noite. Nós temos bandas a saber que uma senhora, a senhora Ada, que cria uma coisa aqui, que nós vimos criou e criou, como está a obra aqui. Bom, esta criou, pero esta ilustrar o picos camina com a parte cultural, como se tem um balança entre o que nós temos atualmente, pero também com o que começa a vir de um futuro. Então, esta é um challenge, esta obrigado de pensar, hey, paga ti no que está fazendo, mas eu vou fazer dano também. Então, essa aqui é a expressão que me está mirando, é arte aqui, então, esta três é diferente do que nós chamamos bom material, material de construção, pero esta larga também atrás o sistema tradicional de construir. Então, me está mirando e, para esta buyback, tem a fruta de Watapana, é salo, é maíz chiquito, que me tem a base de nossa cultura, pero em cada um outro bate. O trajeto estava tá hopi bom, me pode assim a hopi de tour e eles não conhecem assim filtre não informação seca e guia não mês não está em hopi informação e está abrindo mente não está visa mas tanto busa mas tanto botar e parar que com mais vou falta passar deu essa hora aqui me está inspirar mas tanto ainda para baixar mais coisas e tanto nos passado como e futuro que nós está baixando tem compa by handle con él. Que lo que me que tres de delante está con mi a poner el pasado, anto el presente me está poner, me está mostrando el paletnan que está indica el hop importación que tiene vendía, el bloque nanta, el lugar que está guardo construir, anto aquí nan bota mira un mente de un gente que está mitar original. Entonces, mi tarta inteligencia artificial. Entonces, lo que me que trae delante está con nota, no tiene nada malo para ir delante, no tengo que desarrollar. Pero ahora nos desarrollar, la gatoj para nos va con una cultura original de nos. Ahora nos trae un lugar, la que nos piensa, ¿qué que nos propone que la que nos corta arriba y casta de antes? Ahora nos importa hópicos, la que nos piensa en nos planta también. Buyback, planta nos mezcos, nampa nos nota, comisa, afán que la de importación. So. Y así, si vos miras tu camino, vos también miras un balance. Es mi que desarrollar, pero con balance.